furar. Já era. Isso, os caras quebraram o caminhão. Falta até o tempo, caminhão. A para-brisa. Falta até o tempo, a gente tem que tirar foto. Peraí. Rodoar dele, todo fodido. Olha. Fique bem informado sobre o que acontece em Rolândia e região. Se inscreva no canal e clique no sininho ao lado para receber as notificações dos próximos vídeos.